Lá para aí, voltar um escalote, o moleque tem muita aula, né? Educadores, educadoras de Goioerê, de toda a região. Aqui é o professor Hermes Leal, presidente da PT Sindicato. Estou me dirigindo a todos vocês para dizer que a nossa drive tem sido muito importante, que a nossa drive continua importante, todos participam de Vou mandar pra RPC. Menino, tô ganhando pra ele. Para ir ver político, né? Tá no rolê.